Vê se não esquece. 11 da manhã você já tem compromisso. Você é o nosso convidado especial. Só não repara a bagunça, porque aqui a gente faz a festa. Domingo Legal. Logo após, nossa missão é te contar as melhores histórias. Para todos os gostos. Para despertar todos os sentimentos. Eliana. E em seguida, nem pense em fazer cerimônia. Ah, vai. Porque esse programa é pra você se divertir. Então sinta-se à vontade pra gargalhar sem medo de ser feliz. Programa Silvio Santos, aqui no SBT.